E aí, gente, eu sou o Deus, tá ligado? É mais um vídeo, mano, com o lançamento do Marquinhos pra nós. Vamos lá, mano, Darth Vader, Star Wars, Lado Negro, Marquinhos. Vamos lá, mano, nunca assisti Star Wars, tá, gente? Pô, eu sei que é uma franquia bem famosa, tá ligado? Todo mundo já ouviu falar de Star Wars, dos Sabas de Luz e tal. Já ouviu falar de Darth Vader, que é esse cara preto aí, tá ligado? Mas, enfim, eu nunca assisti nada, mano. Não sei, talvez porque os primeiros filmes são antigos, tá ligado? Ah, mas tem filme novo também. Eu sei que tem filme novo de Star Wars. Mas eu não assisto sem assistir os primeiros da franquia, tá ligado? E aí eu tenho meio receio, assim, de ver esse filme muito antigo. Mas, enfim, eu já vi rap já, né? No caso, já vi rap do Darth Vader, inclusive, eu vi rap do Darth Vader. Eu sei... Que eu lembro, cara, tem uma história tudo com o filho dele, né? Tem toda a história, mas eu não lembro qual que é o nome do filho dele. Tem toda uma história com o filho dele lá, que o filho dele não sabe que ele é o pai dele. Ele é meio que o vilão. E aí depois descobre, numa luta entre ele e o filho dele, o filho dele descobre, tá ligado? É, que esse Darth Vader é o pai dele. Eu lembro disso, tá ligado? É o que eu lembro do rap que eu vi. Mas vamos ver aqui o Marquinhos conta aqui. Então, deixa o like aí, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o comentário e vem pra live hoje às 19 horas que teremos o começo do anime Como Desugar, mano. E em breve teremos One Piece em live, tá bom? Então, se liga aí, pai. E quem não puder acompanhar ao vivo, acompanha pelo canal Discord, tá? Tô soltando as lives por lá. Bora. Reza a lenda, alguém nasceu pela força. Tão pequeno, lembra as estrelas, pensava. Será que eu irei conhecer a galáxia toda? Vagar sistemas, o que será que me aguarda? Nossa, você é um anjo, já ouvi sobre vocês. Eu já ouvi tanto, mas na minha frente é a primeira vez. E agora liberta a escravidão. Ser um Jedi eu serei capaz. Partirei agora então, minha mãe, sem olhar pra trás. Fala Obi-Wan, você é um Jedi. Quero que seja prazer em conhecê-lo. Reza a lenda da criança concebida sem pai. Nascido pela força que trará o equilíbrio. Mas será? Reza a lenda da criança concebida sem pai. Nascido pela força que trará o equilíbrio. Mas e ela? Sou Jesus eu? Cristo? Uma criança pode, eles dizem que não. Muito novo, mas não negam que sou forte. O que eu posso fazer? Como aprendiz vou viver. E após Qui-Gon morrer, como Obi-Wan agora quero ser. Meu nome é Anakin, agora que eu cresci. Quanto mais o tempo passa, mais cresce talento em mim. Será inveja o que resta de todos, né, nessa sala. Sentimento impede, minha presença aqui não é desejada. Poder, meu anjo, uma missão pra te proteger, me chamo. Tenho vários sonhos que não param de aparecer, param de aparecer. Devo a proteger, onde está ela? Diga o cadê? Nos meus braços eu vi minha mãe. Mãe, ai, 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 ai. Mata todos que estão presentes aqui. Eu prometo, não se fraco, seja forte, Anakin. Se não esperas, que alegria. Como não imagina, então cê não acabaria. Agora estou sonhando com o Padme. Mas prometo que eu farei tudo que eu puder. Palpatine é um ser. Ah, credo. Ai, eu lembro de ouvir isso no rap. Espalha os boatos que o escolhido escolheu. Mas foi ao lado negro que ele decidiu se juntar. É que dá. Da hora, a edição tá monstra. Perdido. Pô, da hora. O império comanda toda a galáxia. E eu mato quem não serve de nada. O sabre hoje brilha de vermelho escarlate. Essa escuridão não vai sufocar. Estrela da morte é capaz de destruir. Mas pra mim não basta de uma aberração.
você tá no comando, eu não sei. Só toma cuidado pra com a respiração não morrer sufocado. É minha missão pegar quando eu saiba que vem. Na estrela da morte, sangue derramarei. Rebelião patética, seu pingo de poder. Se questionaram o que o lado negro pode fazer. Os exatos conseguiram enviar informação. Eu guardei ali início a rebelião. Acredito que sinto é algo familiar. Você via no resgate da presença leão. Antigo mestre, não entendi nada. O tempo passa, eu que devo ser o imperador dessa galáxia. Boba Fett retornou e agora tô informado. Nome é Luke Skywalker, Palpatine, desgraçado. Garoto, foram tentativas pra te achar. Te darei apenas uma chance, então. Largue a história que vinha te contar. Se junte comigo ao lado da escuridão. Arranca sua mão, chama Skywalker. Saiba que hoje é o dia que você cai. Medica a história que tanto te contaram. Eu acho que eles mentiram demais. Luke Skywalker, os fatos reais. Não mataria o seu pai jamais. Pois afinal de contas, eu que sou o seu pai. Vem aqui, garoto, pare. Você viu bem em mim, saiba que é muito tarde. Se não vai matar Palpatine, então nem tenta. Não vai sucumbir ao mal, talvez sua irmã venha. De baixo pra cima eu me vejo derrotado. Ele tinha chance de me matar, mas escolhe outro lado. Diferente de mim, ele conseguiu manter as pessoas que ele ama salvo. E eu lutava por isso. Não goste um dedo no meu filho. Estava certa, o equilíbrio retorna aqui. Então, filho, deixa eu te ver com os olhos de Anakin. Ah, ele morre, né? Ah, é verdade, eu acho que eu lembrei disso na tua época agora. Nossa, o que é isso, cara? Bravo, bravo, bravo. Essa edição, cara. O instrumental muito louco. Essa bateria, velho. Porra, da hora. Então, cala a boca, eu não quero ver o sinal. Ainda mais 15 segundos ainda. Mano, da hora, curti demais. Parabéns aí, o Marquinhos, monstro, mano, como sempre, flowzinho brabo, que empolga, tá ligado? É empolgante, né, mano, o jeito que ele canta e tal, né, bem, sempre bem acelerado as músicas dele, assim, sei lá, mano, um flow, sei lá, um flow bem, bem estouradinho, assim, tipo, pô, agita demais, cara, muito bom, gostei muito da música, o instrumental tava lindão também, essa bateria tava nervosa, tá ligado, no fundo, e a edição nem se fala, né, cara, essa equipe do Marquinhos é foda demais, cara. É sempre um monte de gente, né, que tem na edição dele, deixa eu ver. Não, foi só um. Edição por Zenou, eu não reparei se funcionou no vídeo. Caramba, monstro, tá? Monstro demais. É... Bravo, bravo, mano. Parabéns ao Zenou aí, a edição ficou monstro, ficou lindona. E eu gostei da música sobre o personagem. É, parece interessante, cara. Parece interessante o que ele passa aí, né? No começo lá. Qual que é essa vida dele ter nascido sem pai? Tipo, como é que... Entendi muito bem esse negócio aí, tá ligado? Eu não nasci sem pai. Eu sei que muitas crianças nascem sem pai, né? Nasce e o pai já não tá presente. Mas acho que não foi isso no caso aí, tá ligado? Uma criança concebida sem pai. Eu acho que, tipo, não precisou do... Pelo que eu entendi, não precisou o cara... É, o cara depositar o... Depositar a criança na mulher, né? Eu acho que... Não sei também. Me explica aí. Já expliquei qual que é essa fita direitinho nos comentários, tá? Depois aí, é... Mas legal, legal tudo isso que ele passa, né? Treinando com o cara, aí dá essa merda que ele quase morre, eu acho. Queimadão, ele vira esse cara, ele meio que vai pro lado do mal, né? Meio que vai pro lado do mal, né? Virando esse doidão aí, acaba lutando com o filho dele. Tá ligado? O lado negro, ele passa pro lado negro da força, né? Aí ele acaba lutando com o filho dele, aí no meio dessa luta aí, né, ele revela pro filho dele que... Acho que o filho dele... Contaram mentiras pro filho dele,
Só que no meio da luta ele conta a verdade pro filho dele lá, tal, que é o pai dele e tudo mais. No final ele acaba morrendo, né? Se eu não me engano. Aí não deixou, nesse rap não deixou claro se ele morre, né? Apareceu umas imagens e deu a entender também. Que ele morre, mas também não deixou claro. Mas eu lembro de, se eu não me engano, eu lembro de falar no outro rap que ele morre. Mas, mano, da hora. Da hora, gostei demais. Parece interessante essa história, tá? Pô, vale a pena assistir mesmo esse filme, gente? Pô, quem sabe um dia eu não venho live? Porque, tipo, é muito famoso, tá ligado? Isso aqui. Eu sempre ouvi falar muito bem desse filme, tá ligado? Star Wars. Isso aqui é famoso pra caramba, mas eu nunca assisti, viado. Vou ver o preconceito por ser antigo, tá ligado? Os filmes aí. Né? E eu não vou começar por um novo. Se eu fosse assistir, eu ia começar desde o começo, tá ligado? Mas vale a pena assistir. Você que já assistiu, da hora mesmo, compensa assistir uma franquia inteira desde o começo lá, mano. Mas enfim. Da hora. Isso aqui, por exemplo, essa história aqui, tipo, ela... É até que filme? Porque eu sei que saiu filme novo do Star Wars uns tempos atrás. Tá ligado? Mas todas as imagens que apareceu aqui pareceu dos filmes antigos. Pareceu de filme antigo, tá ligado? Os bagulho aqui. Então, sei lá, eu acho que. Não sei se o filme novo já é com foco em outros personagens, tá ligado? Não tem foco neles aqui. Até porque isso aqui. Até porque aparentemente ele morre, né? Então, a história deles aqui deve se passar só nos antigos, né? Não sei também. Mas enfim, deixa tudo nos comentários, qualquer dúvida aí. Deixa o like também no vídeo. Peçam mais. Se quiserem que eu traga mais rap sobre. Star Wars, se vocês gostam aí, se tiver mais algum, quiserem que eu veja aqui no canal, pra eu entender um pouco mais também, algum outro personagem também, deixa tudo nos comentários, são 5 vídeos por dia, beleza? Mas pode trazer. E é isso. Tamo junto, não esquece de vir pra live hoje às 19 horas. Até a próxima e valeu, mano.